Sabe aquela pessoa que quando você menos espera aparece na sua vida? Eis aqui a Mafalda. Eu não preciso dizer que a probabilidade do Vivaldi que tá aqui sair quando vê-la é grande. Nada na minha pele hoje. Tô deitada lá com o Antônio. Já criei a lojinha. Vou deixar o link aqui para vocês. Não tem nada lá, tá? Agora, quando vocês entram no meu perfil, tem um negócio chamado Linktree. Não é vírus, não. É um aplicativo que você concentra todas as suas redes. Como tem muita coisa espalhada, então eu tô deixando para vocês acessarem. E tem lá a lojinha. Então a lojinha tá zerada. Quem quiser acompanhar, já acompanha. O site é o Enjoei. Eu achei melhor o Enjoei. Eu não conheço outras plataformas. Me parece mais séria assim. Gente, Antônio ganhou um cantinho para brincar. E ele agora, ó, tá organizando os brinquedos dele. Olha que legal. Vamos ver como é que ele vai terminar de fazer essa decoração. Pelo menos ele vai dar uma modelada. Hoje é o primeiro dia, vamos ver amanhã. Amanhã é que o negócio pega. Gente, modelei meu cabelo. Fiz uma reposição de massa hoje. Daqui a pouco eu mostro os produtos para vocês. Não ficou aquela perfeição, né, gente? Que quando a gente faz em casa, a gente não consegue visualizar o cão. Isso, eu também te amo. A câmera balançou porque o Antônio está aqui. E é uma amizade maravilhosa. Foi um grande presente assim que o universo me deu, que a espiritualidade me deu, que foi a sua amizade, a amizade de muitas pessoas que têm me ajudado muito nesse novo caminhar. E eu só sou muito grata por de vista do outro. Somos sinceros. Não somos pessoas chegadas à dissimulação, à falsidade, que a gente tem que dizer, a gente diz na lata. Então eu acho que é por isso que a gente tem se amado tanto como irmãos, né? Não só você, como também seus maridos. Eu fiz. E tem sido muito proveitoso, tem sido muito legal, porque eu tenho exercido a minha criatividade, a minha reflexão, entender o porquê de tantas coisas, e tem sido bem, bem interessante. Obrigada. O que eu ia fazer? Obrigada. Nesse momento, muitas pessoas foram solidárias, queriam vir me ajudar, e eu disse: gente, por enquanto eu tô dando conta, e é uma coisa minha, é uma coisa que eu preciso me responsabilizar, porque de forma inconsciente não. Oi, Lilian, obrigada por sua pergunta. Então, tem sido uma fase de descobertas e redescobertas, tem sido desafiadora. Eu nunca estive num lugar de uma pessoa que faça faxina. Oi, Débora, obrigada por sua pergunta. Eu quero entender que toda influência, ela pode e deve ser positiva desde que ela não seja inconveniente. Eu acredito que muitas famílias já têm isso com eles, entendeu? De mesmo de Sua pergunta. Então, tem sido uma fase de descobertas e redescobertas, tem sido desafiadora. Eu nunca estive num lugar de uma pessoa que faça faxina, que pega no grosso, no pesado, que faz e acontece. E isso tem vindo num movimento de um ano para cá. Desde que eu me vi sozinha, desde que eu entendi que o custo de vida e o custo dos serviços ficaram muito caros, então eu me coloquei a aprender e a fazer. Obrigada. Nesse momento, muitas pessoas foram solidárias, queriam vir me ajudar, e eu disse: gente, por enquanto eu tô dando conta, e é uma coisa minha, é uma coisa que eu preciso me responsabilizar, porque de forma inconsciente não eu fiz. E tem sido muito proveitoso, tem sido muito legal, porque eu tenho exercido a minha criatividade, a minha reflexão, entender o porquê de tantas coisas, e tem sido bem, bem interessante. Obrigada. Oi, Leide Carol da Artes, tudo bem? Os vídeos vão voltar assim. Deixa eu ver algumas receitas assim que funcionam. Meu cabelo realmente está precisando. E aí eu vou voltar a postar. Se preocupa não, tá, nega? Beijo, briga dos casos mais graves, digamos assim. Mas o que eu tô vendo a galera circular? Eu cheguei até sonhar que as pessoas não estavam usando mais máscara. Gente, vocês podem me atualizar? Cara de quem tá comendo biscoito. Gente, sem querer criticar, sem nada, é só uma pergunta mesmo. A pandemia acabou? Sabe por quê? Eu tô vendo a galera assim transitando, bebendo, cada um com a sua vida, não tenho nada a ver com isso. A grande questão é que a pandemia, o vírus, ele é transmissível. Mesmo estando vacinados, a gente fica isento. Por favor, que de repente é eu que tô fora de sintonia. Boa tarde, tudo bom com vocês?
Eu e o Antônio estamos sumidos. Sim, hoje tiramos o dia pra gente. Dei um trato na pele, rapidinho. Boa tarde, Brasil. Chegamos agora, eu e o Antônio. Fomos fazer umas pequenas comprinhas de plantas, inclusive para nossa horta. E já vamos iniciar daqui a pouco. E vocês, como estão?